Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estamos no dia 3 de setembro, nesta caminhada, junto com o livro de Josué. Nós queremos continuar fazendo este caminho. Eu e você estamos estudando o livro de Josué, esse livro tão importante, inspirado por Deus, para que a gente possa ser mais amigo dele. Se você prestar atenção, nos capítulos 1 até o capítulo 6 do livro de Josué. Nós vamos encontrar que os filhos de Israel atravessam milagrosamente o Rio Jordão e entram na terra prometida e iniciam a conquista da terra, destruindo a cidade de Jericó. O que a gente indica é que você leia agora Josué do capítulo 1 um até o capítulo 6. Não precisa ler tudo de uma vez. Leia de passo em passo, vai lendo, vai entendendo, vai entrando no contexto do texto, vai olhando as figuras mais importantes e não esqueça de tirar para a tua história, para a tua vida, aquilo que o Espírito Santo vai colocando no seu coração. Que você possa fazer uma boa leitura de Josué. Dentro desses primeiros capítulos de 1 a 6 E assim você entra com conquista com esse texto nesse mês da Bíblia E nessa experiência da palavra, hoje dia 3 de setembro Dia de São Gregório Magno, Papa e Doutor da Igreja São Gregório Magno exerceu multiforme e intensa atividade no governo da Igreja Na solicitude da caridade, na tutela das populações maltratadas pelos bárbaros em especial na ação missionária. Ele é autor e legislador no campo da liturgia e do canto sacro. Quem nunca escutou um canto gregoriano? Elaborou o sacramentário que traz seu nome e constitui o núcleo fundamental do missal romano. Peçamos a São Gregório que interceda por nós. E nessa experiência da palavra, queremos ouvir o Evangelho de São Lucas, capítulo 6, versículo de 1 a 5. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Num sábado Jesus estava passando através de plantações de trigo. Seus discípulos arrancavam e comiam as espigas, debulhando-as com as mãos. Então alguns fariseus disseram: Por que fazeis o que não é permitido em dia de sábado? Jesus respondeu-lhes, acaso vós não lestes o que Davi e seus companheiros fizeram quando estavam sentindo fome? Davi entrou na casa de Deus, pegou os pães oferecidos a Deus e os comeu, e ainda por cima os deu a seus companheiros. No entanto, só os sacerdotes podem comer desses pães. E Jesus acrescentou, o Filho do homem é Senhor também do sábado. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Conforme o evangelista Lucas, uma das mais espinhosas questões enfrentadas por Jesus foi a questão do sábado. A intransigência com que o preceito sabático era interpretado tornou-se uma verdadeira escravidão da lei. Por isso, Jesus afirma com clareza que é o Senhor do sábado. Além disso, declara-se autêntico intérprete da lei, podendo, portanto, como Deus, dar-lhe a exata interpretação. Enquanto esteve na terra, Jesus quebrou todos os paradigmas que tornavam o homem escravo das conveniências. Por isso ele foi no seu tempo alguém que mudou totalmente a ideia, revolucionário a favor de libertação, a libertação total do homem e da mulher. Jesus veio como Salvador da humanidade e sabia que para Deus <laughs> tá difícil. Jesus veio como Salvador da humanidade e sabia que para Deus o que mais importava era a consumação do seu projeto de salvação. Ele veio para todos. Deus não se contenta com poucos. Deus quer a todos. Sabedor de nossas necessidades. Ele providencia tudo do que precisamos, mesmo quando o mundo nos diz não ser permitido. Dessa forma, o próprio Jesus nos ensina que, para conquistar a vida eterna, nós podemos passar por sobre as barreiras e os conformes do mundo. Ele veio nos conscientizar de que a sua palavra está acima das conveniências, acima dos formalismos humanos. O Filho do Homem é Senhor também do Sábado. Muitas vezes nos perdemos naquilo que é trivial, corriqueiro, superficial, e assim nos esquecemos de que a lei de Deus é amor e misericórdia. Dar de comer a quem tem fome, dar de beber a quem tem sede, consolar os que sofrem, mesmo que isto nos seja apresentado. Em dias que não são designados para isto. Às vezes, para cumprir as leis humanas, nós transgredimos a lei do coração de Deus. Todos os que seguem a Jesus têm que estar bem seguro de que tudo o que fizerem por amor a Ele, estarão fazendo em seu nome. Pois Ele é o Senhor do ontem, do hoje e do amanhã. E contra este fato não há argumentos. Ora, o que significaria para você o dia de sábado que pode impedir que se faça o bem? Você costuma sair da sua rotina para ajudar alguém? Você tem sido censurado e algumas vezes chamado de fanático por querer seguir o evangelho? Você segue as regras dos homens ou os mandamentos de Deus? Diga nesse dia de hoje, muitas vezes o Senhor Jesus é Deus. Ele é o único da minha vida. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.